A gente não sabe nada de política. Nada. Eu sei alguma coisa de política? Não. Mas eu tenho certeza que uma coisa vocês sabem. Ei, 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 Mael. O meu cristão. Eu não sei nem se tem democrata do demônio. Eu não sei qual é a diferença. Mas ele é o cristão. Isso a gente sabe. Ei, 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 Mael.